passa, nunca é esquecido. Daqui sem pobre Deus. Pô, vamos lá. A cara do Eliezer no vídeo que a VTube anuncia que tá grávida é sacanagem, mano. Porra. Caralho! Amanhã eu vou estar com essa carinha vendo o jogo do Vasco, mano. Caralho. Alegria! Puta. Uhul! Caralho, tá maluco? Acende!